Fala, fã de esportes, tudo bem com vocês? Aristelmo Júnior, mais uma vez trazendo vídeos com conteúdos esportivos aqui para o meu canal, para o nosso canal no YouTube. Mas antes de mais nada, já quero pedir a vocês que já vão deixando seu like, vão sentando o dedão no like, vamos tentar neste vídeo bater uma meta que a gente já não bate há vários vídeos de 100 likes. Sei que com a ajuda de vocês, com certeza a gente vai chegar nessa meta. Também já vão compartilhando com seus amigos e familiares. Se inscrevam se ainda não é inscrito. E vamos lá, galera. Vocês sigam sempre me ajudando. Só tenho que agradecer. Muita gratidão a cada um de vocês, meus amigos, meus parceiros. Cada vez a gente está fazendo nosso canal ser maior. Cada vez a gente está tendo mais visualizações, likes. E só tenho que agradecer. E no vídeo desta semana, como vocês estão vendo aí no título, é sobre jornalismo esportivo e entretenimento. Se os dois têm vez de estarem juntos. No meu modo de entender, sim. E eu digo por quê. A gente sempre busca, quando vê um programa de TV, um programa de rádio, seja dele o que for, no YouTube também, que tenha pessoal que seja alegre, que traga um conteúdo legal, mas que também tenha aquele bom humor, saiba trazer entretenimento, mas nunca deixando a informação de lado. Isso é muito importante, pois o futebol é um ramo leve. E tem que se fazer com que ele seja. Não adianta a gente querer estar ali na TV ou no rádio, seja como for, carrancudo, querendo mostrar braveza. Não, tem que sim trazer um ramo leve, mostrar sim que o futebol tem vez para ter junto com entretenimento. E por isso eu trago três programas que, para mim, no meu modo de entender, trazem muito bem entretenimento e jornalismo esportivo juntos com informação, diversão, humor. Primeiro programa que eu estou trazendo é o Sport Center, que é um programa da TV fechada, da TV por assinatura da ESPN. O Sport Center que começou em setembro de 2000 e tem como apresentadores Antero Greco e Paulo Soares. É um programa que é bem divertido, apesar de ser um horário meio tarde, é depois da meia-noite por aí, mas é um programa assim que vale a pena ver. Eu sempre estou trazendo conteúdos interessantes, sempre também diversão. Dão risada, não tem vergonha nenhuma se acham algo engraçado de rir. E assim é que tem que ser. Informação, diversão, entretenimento. Outro programa já da TV aberta é o Jogo Aberto da Band. Jogo Aberto que começou em 2007 e é apresentado pela Renata Fan e o Denilson. Os dois têm uma interação muito legal, olha, brincam um com o outro, tiram sarro, tem zoeira. Se o time de um perde, o outro zoa. E tem que ser assim. Futebol é leve, a gente tem que saber brincar, tem que saber aceitar se o outro zoar com a gente, sobre o nosso time, não tem que ficar brabo, zoa de novo, assim é o futebol. Não tem essa coisa, ah, de mimimi, brigar e nada mais. Zoou, zoa de volta, tudo na paz, tudo legal, assim que tem que ser. E já no YouTube, também temos um canal, um grande canal no YouTube, Desimpedidos, que também traz muito conteúdo legal, olha, muito massa o canal Desimpedidos. É um canal que eu sou inscrito e que com certeza muitos de vocês também devem ser. Traz um conteúdo super interessante com desafios, entrevistas e tudo mais. O Desimpedidos começou em 2013, mas foi em 2014 que teve seu grande boom, como a gente chama dos canais, que teve realmente começou a todo mundo conhecer. Na Copa de 2014 era um conteúdo muito interessante. Eles têm o seu lado de zoeira, mas nunca deixam a informação para trás. Sabem muito bem dosar estes dois lados, a zoeira, o entretenimento, com a informação. Até é uma coisa que eu acho muito interessante, que os jogadores gostam muito de dar entrevista para os impedidos. Por esse lado mesmo, por eles saberem trazer a informação com a zoeira, com o entretenimento, fazer essa mescla muito legal, essa junção. E os jogadores gostam, os clubes sempre liberam os jogadores para fazer as entrevistas com eles. Os apresentadores dos Impedidos, os principais é o Bolívia, o Fred, o Tony Pezão, Aleix Xavier e o Chikungunya. Olha, eu acho muito legal esses três que eu trouxe, os Impedidos, o Jogo Aberto e o Sport Center. Galera, deixa aí nos comentários, na sua opinião, quem são os canais, os programas que trazem muito bem entretenimento junto com o jornalismo esportivo. Vocês também têm essa opinião? Que dá sim para fazer essa mescla legal de poder trazer entretenimento com jornalismo esportivo, humor, sem deixar jamais, como eu disse, a informação de lado, que é o principal. Deixem aí nos comentários. Meus amigos,
meus queridos inscritos, sempre lembrando, zoeira é legal, é muito interessante a gente fazer, mas sempre lembrando de termos respeito. Podemos sim brincar, zoar do time do nosso amigo, mas jamais denegrir a imagem do time, denegrir a imagem do nosso amigo, sempre dentro do respeito. Por quê? Aonde sair do respeito já vai para o lado da briga, já vai para o lado da revolta, e o futebol, o esporte em geral, não cabe isso, não compete isso dentro do esporte. Esporte é um lugar leve, é um lugar para a gente se divertir, se descontrair, fazer amigos, jamais sair do respeito. Zoeira sim, mas com limites, e o limite é dentro do respeito. O vídeo vai ficando por aqui. Uma ótima e abençoada semana, Jesus sempre com vocês. Já vão, como eu disse no começo, deixando seu like, meta de 100 likes nesse vídeo. Ajudem aí a gente a alcançar essa meta, ajudem o canal cada vez a crescer mais. Se ainda não é inscrito, já se inscreva, compartilhe com seus amigos e familiares. Vamos que vamos com tudo, Jesus sempre com vocês.